Fala, rapaziada, tudo bem com vocês? Aí vocês devem já estar pensando, tá, beleza, o Bota cortou o cabelo, até demais, mas não, eu sou o Eric, pra quem não me conhece, eu faço parte da D1TCG, eu dou coach e mentoria de Yu-Gi-Oh! E eu vim trocar uma ideiazinha com vocês aí do canal do Bota, um pouco sobre Choke Point, tá? Nesse momento você deve estar pensando, tá, Eric, beleza, prazer em conhecer, prazer é meu, eu já digo. O que é Choke Point? Tá inventando palavra? Então, se a gente fosse trazer pro Yu-Gi-Oh! Choke Point seria uma interação específica com seu oponente, né? Se o oponente tá fazendo o turno dele, você interage em tal ponto, ou até mesmo no seu, você interage em tal ponto, você guarda tal defesa, tal hand trap pra tal momento que vai doer mais. Então, você deve ter ouvido algum amigo seu ter falado, ó, contra esse deck aqui, ó, tem que dar Ash em tal momento, contra esse deck aqui você tem que interagir em X momento. Então isso é algo bem normal que acaba aqui acontecendo dentro do Yu-Gi-Oh, né? E eu quero mostrar pra vocês como muitas vezes isso não é verdade. Não existem momentos super especiais que você decora ali. É tudo uma questão de avaliação da situação. E eu vou mostrar pra vocês como muitas vezes não existe esse choke point, tá? Esse momento certo. É tudo uma questão de avaliação. Passar um pouco dessa minha visão pra vocês. É muito raro, tá, gente? Eu já antecipo aqui pra vocês decks que realmente sempre tomam tal interação em tal ponto, vai ser muito bom sempre, é bem raro. Um desses exemplos que eu gosto até de trazer já de início pra falar que até acontece é o do Branded. O Branded, ele se enquadra bem dentro disso, por quê? Quando você tem outra estratégia de Branded, a Ash Blossom, você pode até argumentar, a melhor Ash é na Branded Fusion, realmente. Se o oponente baixa um Aluber, eu aconselho que você não dê Ash no Aluber e dash na Branded Fusion. Porque se ele der esse Aluber e não tiver Branded Fusion na mão, ele vai buscar essa Branded Fusion e vai tomar essa Ash muito provavelmente. E acabar, se ele já estiver com essa Branded Fusion na mão, o que que vai acontecer? Ele vai ter que buscar outra carta, concordam? Ele pode buscar uma Lost, ele pode buscar uma Red, ou algumas outras as cartas Branded que são diversas, né? Mas acaba que no fim do dia, nenhuma vai muito de encontro com a jogada que ele quer fazer. Se ele dá um Aluber, já tem uma Branded Fusion, busca uma Branded Lost, e você dá Ash na Branded Fusion dele, que ele já tinha na mão, acaba que tá tudo bem, porque ele não fez nenhuma fusão, a Branded Lost não vai fazer nada, a Branded Red não vai fazer nada. Então, no caso do Branded, até existe esse choke point, porque, lembrem, as cartas que o Aluber busca, elas não fazem a jogada passar, exceto a Branded Fusion, em maior parte das vezes. Ou o seu oponente vai ter que ter mais combinações de cartas, aí acaba que a responsabilidade não tá na Ash mesmo, né? Ele abriu com mais cartas, pra jogar você vai ter que ter mais interações pra poder parar seu oponente, mas já foi um bom Ash. Então, essa é a primeira coisa que a gente tem que entender quando até existe um choke point. E eu vou trazer aqui um exemplo clássico de um deck que eu particularmente joguei um bom tempo e eu vivi bastante pra contar que as pessoas esperavam esse choke point e esse deck nada menos que Rescue Ace. Mas antes eu vou te dar um recado muito bom pra facilitar a sua vida. Esse vídeo tá sendo patrocinado pela Epic Game, a loja mais épica de card games do Brasil. E lá, cara, é o melhor lugar pra você comprar suas avulsas de Yu-Gi-Oh! Isso porque o estoque deles é bizarro e você vai encontrar de tudo. Tudo quanto é carta você vai achar lá e mais do que isso, em diversas raridades. Então se você quer comprar a versão mais barata só pra ter, vai ter. Você quer comprar uma versão bonita com raridade? Vai ter também. Você quer achar uma carta extremamente difícil, mega de colecionador? Vai ter. Você só quer colecionar, gosta de coisas do anime ali? Também vai encontrar. Tudo você encontra na Epic. E a Epic é uma empresa gigante que você pode comprar com confiança, que você vai receber os seus produtos bonitinho e assim, muito rápido. E não tem por que você pagar 100% do preço, porque a Epic fez um esquemão com a gente aqui do Bota TCG e você pode usar um cupom para receber 5% de desconto. É só usar o cupom Bota 5 na hora de finalizar, e aí você vai ter o seu desconto, vai pagar mais barato nos cards, você obviamente quer fazer isso. Então cola no link que tá na descrição, usa o cupom Bota 5, completa seu deck, ou quem sabe monta um novo, e vamos continuar com o vídeo. O deck de bombeiro, pra quem não conhece, ele tem uma estratégia de expandir monstros um pouco, não tanto assim como o Snake Eye hoje faz, mas ele queria chegar no Turbulence. O deck de Rescue Ace, ele quer resolver o efeito do Turbulence e setar 4 Spell Trap. Normalmente, quando isso acontece, ele ganha o jogo. Vamos supor que você tem a Infinite Impermanence contra a estratégia de Rescue Ace. Existem diversos spots que você pode dar essa Impermanence e eu acredito que é aí que o pessoal se perde. Lembra que eu acabei de comentar com você que o Turbulence é o foco aqui, ele resolver. Então você pode argumentar, e muitas pessoas pensavam isso, ah, abri de Impermanence, eu vou guardar e só vou dar ele no Turbulence. E acabava que eu ganhava jogos que eu não deveria, basicamente. Muitos jogos, ainda mais quando esse carinha tava 3, você baixava o Airlifter e falava efeito. Aí o que acontecia? Você buscava uma Emergence. A Emergence, por si só, ela dava efeito, invocava um hidrante do deck e tributava o Airlifter, perfeito? Hidrante fazia efeito. Buscava um Turbulence, você baixava o Turbulence, bania as duas cartas do seu cemitério,
Emergency e o Airlifter dava efeito do Turbulence e você era respondido pela Impermanence e o seu Turbulence parava. Acaba que no fim do dia, deu certo sim a estratégia de guardar pro final. Só que, repare, a mesa no final, ela ficou Hidrante Turbulence. Então, eu tenho dois monstros na mesa final. Se eu tivesse começado lá Airlifter e ter sido respondido pela Impermanence, eu simplesmente passaria meu turno com só um Airlifter. Então, sem possibilidade de jogada de Link. Então, isso já reduz bastante. Aí você pode comentar, mas Eric, se eu interagir cedo, pode ser que eu tome esse Turbulence ainda. O Turbulence é um Hard Runs per Turn. Se eu negasse o efeito dele, ele não vai ter outro Turbulence pra baixar. Então, gente, aí que mora o problema. O Rescue Ace, ele é um deck que ele tem muitas peças diferentes, funções diferentes. Então, quando ele acessa uma outra parte da peça já na mão, acaba que ele pune muito você interagir, querer guardar essa interação com esse Turbulence. Vou dar um exemplo clássico. As pessoas não queriam dar Impermanence nesse Airlifter simplesmente porque elas tinham receio de tomar Chain da Emergence. Mas repare, se o oponente tivesse já um Emergence na mão, você tomaria esse Turbulence de qualquer forma, porque ele vai baixar esse Airlifter, você vai ficar com sua Impermanence para negar o Turbulence. Ele vai buscar uma outra carta. Ele vai buscar a Alert, por exemplo, e se ele controla o Hidrante, ele adiciona um Rescue Ace do deck para mão. Isso, ele vai dar essa Emergence, invocar o Hidrante, vai buscar um Turbulence no Hidrante. Essa Alert vai estar dando efeito, vai buscar um Preventer do deck, além de um Spam de monstro muito maior que ele vai ter aqui. Você vai ter... não vai conseguir dar essa Impermanence nesse Turbulence. Por quê? Porque seu oponente vai fazer a SP Little Knight, vai tirar do alvo e você não vai conseguir mais resolver essa Impermanence no Turbulence. Então acaba que, no fim do dia, se ele tiver Airlifter Emergency e você só com uma Impermanence, não tem o que fazer. Essa é a avaliação que você tem que ter. Já que não tem o que fazer, eu vou simplesmente dar Impermanence no Airlifter, aí a gente cai naquele must have, né? É melhor ele ter. Se ele não tiver, é isso. E também tem outros critérios. Por que que é bom você negar esse Airlifter e não o Hidrante, por exemplo? Vocês podem perguntar pra mim. Porque, a partir do momento que essa Emergency resolveu, invocou esse Hidrante, o seu oponente, se tiver um Turbulence já na mão, você é punido por esse Turbulence. Se ele já tiver esse Turbulence na mão, já pensou a mão inicial dele era Airlifter Turbulence, você lá querendo dar Impermanence no Turbulence, ele vai ganhar o Preventer, porque se ele já tem uma peça, gente, ele vai adicionar outra, vai jogar em volta desse Impermanence, então você não vai conseguir. Então se a mão dele era Airlifter Turbulence, você dá Impermanence no Airlifter, ele não baixa o Turbulence, então isso muda muito o jogo. Se a mão dele era Airlifter Rescue ou Alert, as duas poderia ser, Airlifter e as duas, você dando Impermanence nesse Airlifter, ele não consegue progredir com a jogada, você mata muitas cartas que precisam de setup, que é o Preventer e o Turbulence. Então, basicamente, quando a gente fala de Choke Point aqui, ele meio que não existe. O Choke Point acaba sendo a primeira carta. A carta que você já tá vendo ali, você já sabe que ela é um problema. Essa carta é um problema, eu vou interagir aqui. Se ele quiser continuar jogando, ele que tem a combinação, já tem Emergency na mão ou combinação de duas a três cartas. Então, é basicamente isso. Agora, a gente vai falar um pouco sobre o Labyrinth. Gente, o Labyrinth, eu acho que é a coisa mais clássica que as pessoas falam é de Choke Point no Labyrinth. Você tem que dar Ashe nas traps Labyrinth, e muitas vezes isso não é verdade, tá, gente? Basicamente é o seguinte, o seu oponente, ele baixa uma Ariana. Ela busca, pra quem não sabe, qualquer carta Labyrinth, né? Seja trap, seja monstro, do deck pra mão. Então, o que que é o esperado, né? O que que é o esperado? O seu oponente buscar uma das traps, setar uma das traps, você dá Ash Blossom no seu turno em uma das traps. Só que aí tem uma coisa, tá? Você dá Ash na Big Welcome ou na Welcome, essas cartas ambas têm efeitos no cemitério, elas interagem muito bem com o deck. A Big Welcome, ela bounce um monstro seu, próximo turno, e é um deck de grind, um deck que quer jogar o jogo, né? Então faz diferença esse recursinho a mais que ele ganha. A Welcome Labyrinth, ela basicamente volta do cemitério, então faz muita diferença também. Então se você dá Ash nas traps, deixando ele resolver, acaba que ele ganha esse recurso a mais do cemitério que ele não deveria ter. Aí você pode argumentar comigo, tá, Eric, mas... pô, cara, e se ele já tiver uma dessas traps na mão? Quer deixar a Ariana resolver que eu quero dar Ash nas traps. Então, mas aí ele vai buscar outra carta, você só tem um Ash. Também tem situações que são muito mais arriscadas. Por exemplo, ele dá uma Ariana, busca um Arias. O Arias dá efeito, seta uma Big Welcome da mão. Aí ele vai dar efeito da Big Welcome, você vai dar Ash na trap, porque você não quis dar Ash na Ariana. O que que vai acontecer aqui? O Arias vai trigar, vai entrar na mesa, a Big Welcome vai estar no grave, aqui ele tem dois monstros na mesa, o Arias e a Lady, e a Ariana, e ele vai poder fazer jogadas de Link, jogadas de Unchained, ele pode até passar o turno, a Big Welcome no seu turno, ela bounce o próprio Arias, a Ariana compra a carta e o Arias ainda tem o efeito da mão no seu turno. Então acaba que isso tudo foi um snowball, porque você quis dar Ashe na trapzinha lá na frente. Cara, eu aconselho você responder a Ariana. Nessa circunstância, né, com essa leitura, com um pouco de informação que eu tô te dando aqui desse exemplo. Pode ser também o contrário, ele tinha basicamente a Ariana Arias, e aí você falou que ele buscou a trap realmente, só que agora ele tem Arias com trap, então ficou muito melhor.
pior. Se você tivesse só interagido na Ariana, ele não ia ter essa trap. Então eu quero dizer pra vocês, vocês têm que tomar muito cuidado com essa questão de choke point que as pessoas comentam. Tipo, ah, o momento certo é esse, a hora certa é essa. Então, bem, acho que deu pra passar bem a visão com esses exemplos. Digam aí se vocês gostaram desse vídeo. Inscreva aqui no canal do Bota. Deixa o like se você gostou. E um abraço.